Olha, gente, a Rádio Onda Sul FM, emissora da Rede Bom Jesus de Comunicação, resolveu inovar mais uma vez. Pioneira na inserção do jornalismo em FM na região sudoeste, a emissora estreou ontem, ao meio-dia, um novo programa, ampliando em mais uma hora diária o jornalismo na programação. Onda Livre é o novo programa da emissora. Será apresentado de segunda a sexta-feira entre o meio-dia e a uma hora da tarde. O programa conta com a participação de toda a equipe de jornalismo, que durante uma hora faz um resumo das notícias que foram destaque durante a manhã e opina sobre os principais fatos regionais, estaduais e nacionais. A movimentação de pessoas da própria cidade fica mais intensa. A proposta do novo programa, de acordo com o coordenador da emissora, é manter a audiência consolidada durante toda a manhã. A proposta desse programa, o Onda Livre, é trazer esse ouvinte de volta para o rádio. A equipe da Onda Sul, os mesmos que operam o Onda News e também o Além da Notícia, fazendo esse programa no horário do meio-dia. De uma maneira bem diferente, bem descontraída, bem alegre, bem dinâmica. O programa, a exemplo dos demais jornalísticos da emissora, mantém também a linha direta com o ouvinte, que pode participar por telefone, e-mail, WhatsApp ou pelo site da rádio. Esta é a proposta da Rádio Onda Sul, dando vez e voz para aquelas pessoas que não têm a oportunidade de se manifestar. O Onda Livre começou com boa aceitação dos ouvintes de Francisco Beltrão e micro-região. O programa faz parte de uma pequena reestruturação que está ocorrendo na programação da rádio, que desde a instalação busca inovação. O rádio é algo dinâmico e necessita constantemente estar se aperfeiçoando. E eu posso garantir a vocês que a Rádio Onda Sul trará novidade para o ano que vem. Muito bem, parabéns ao meu querido Adair Detoni, que é o coordenador, diretor da Rádio Onda Sul, meu querido Luiz Carlos Baggio, Everton Leite, o Evandro Carlos, né? Evandro Artuzzi, que também é colaborador e grande parceiro nosso aqui na Rede Massa, o Everton Leite, que você está vendo, e o Ademir Macanhã, né? O Luiz Borer e também toda essa equipe aí que está fazendo, então, o Onda Livre, todos os dias do meio-dia, uma da tarde. Quem ganha é o ouvinte. Eu acho que Francisco Beltrão é muito bem servido através dos programas que as emissoras de rádio produzem, que as emissoras de televisão, que os jornais, enfim, que os meios de comunicação trabalham efetivamente. A Rede Bom Jesus é uma rede que está sempre em grande ascensão e sempre preocupada com esse sentido aí de fazer com que a informação chegue sempre com boa qualidade e sempre com o jornalismo acima de tudo. Parabéns aí, parabéns a todos os envolvidos e vamos acompanhar a programação também, né? Eu não pude ontem lá, né? Mandar um abraço lá pro Detone, mas o Jair Corazza foi, né?